Salve galera, se você quer aprender tudo do 8BallPow, vá no primeiro link da descrição que eu preparei para você o método Segredos do 8BallPow. É um treinamento que eu ensino tudo que nunca te contaram, beleza? O segredo de vários grandes jogadores, você vai aprender tabelas, efeitos, saídas, planejamento de jogo, ok? Tudo que você imaginar vai ter lá, beleza? O primeiro e único treinamento de 8BallPow no Brasil e no mundo. Fechou? Caso você tenha interesse, vá no primeiro link da descrição agora. E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do canal GamerSoftplays. Plays, galera, tô aqui com um vídeo novo pra vocês, hein, galera. Vídeo aqui de 8BallPow. Vamos lá, galera. Percebi que eu faço um sonzinho chato com a boca. Eu vou tentar parar com isso, mano, que até eu fiquei agoniado. Mas beleza, galera. Vixe, fiz, mano. Vixe, será que é isso aqui, mano? Será que pegou o lobo mau e aí eu fico com isso aí na boca agora? Acho que é os pelos do lobo mau, né, galera? Mas enfim, galera, tamo aqui na conta da Bruninha PJL, beleza? Vamos tá jogando aqui, sem enrolação nela. Pegamos o taco, como chama? Taco Suíça, taco Irlanda. Vamos ver que taco que é esse, ó. Turquia, né, no caso. Ele tem 5 de força, 5 de mira, 5 de giro e 4 de tempo, né? Ai, de 4. Agora, galera, vocês lembram que eu tava reclamando que eu não tinha um taco bom, né? Agora, é sem desculpa, né, galera? Se eu perder, eu não, eu vou, mas eu invento outra, galera. Tá de boa. Galera, estamos com quase 400 mil fichas. Dá pra gente ir aqui, ó, em Toronto. Vamos lançar em Toronto sem enrolação, mano. Galera, você que não viu o vídeo de ontem, veja lá. Tente pegar o taco, ok? Taquinho do brabo lá, mano. Top lá. Só é o segundo taco melhor que a miniclip já deu. Vixe, não lançamos a saída, mano. Ó, maninha aqui é do Brasil. Ó lá, galera. Todo mundo tá com taco Turquia. Vamos adicionar esse amigo, ó. Vamos mandar um aqui, ó. Pra ver. Pra ver se nós conseguimos gadar, né? Até agora a gente não conseguiu adicionar ninguém que adicionou a gente também, né? Vamos ver se essa criança aceita. Galera, vamos deixar muito like nesse vídeo. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou começar a colocar meta. Ó, a criancinha é braba. Galera, só vou lançar o próximo vídeo da Bruna PJL quando pegar 10 mil likes, beleza? Porque, galera, vocês não esqueçam de deixar o like, mano. Vídeo pega 1 milhão de visualização e pega nada de like, entendeu? Então deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal se você for novo. Quer aprender tudo sobre o 8BallPow? Pô, galera, vai no primeiro link da descrição que lá eu vou te ensinar. É um treinamento, beleza? Você não tem condição? Galera, o que mais tem é vídeo de dica no meu canal também, ok? Pesquisa sua dúvida, tem vídeo de como usar os efeitos, como usar o giro, como melhores saídas. Ixi, galera, planejamento de jogo tem tudo, galera. Você que tá chegando, vasculha o canal aí que tem, que você vai lançar do brabo. Ó, o maninho foi de Lisa, né, mano? Ele podia ir de listrada, ele matou três listradas. Ele foi esperto, né? Porque se ele fosse de listrada, ele ia ter pouca bola para resolver os problemas, né? O único problema dele é a laranja, que ele já pode pegar azul agora e descolar lá, se ele for esperto, ó. É, ele foi esperto. Mas vamos ver, né, mano? Às vezes, ó. Galera, a última vez que eu joguei nessa, que eu entrei nessa conta foi quando eu fui gravar o vídeo, o último vídeo. Aí eu vou e entro e não pega a saída, mano, ó. Aí, galera, ele errou, ele devia colocar. Não devia colocar efeito, né? Vamos ver o que que o Victor vai lançar, mano. Vamos ver a conta dele, ó. 72%. Tem 81 vitórias de 120 jogos. 121 jogos. Será que vai descolar, mano? Acho que tem pouca. Não tem. Ah, é isso aí mesmo. Vamos ver, galera. Ele vai ter que dar um jeito. Galera, enquanto isso, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lançar um Nuggets aqui, galera. Ó, do brabo, galera. Ó, como chama isso aí na nossa cidade, galera? Isso aqui é frango empanado. Ó. Nossa. Galera. É o da turma da Mônica, do Brabo. Ai, meu Deus, que delícia. Ó. Toma. Não, pera. Ixi, galera. Fui tentar fazer uma piada, mas já não. Ó. Mas ele vai não usar a tabela. Aí, ó, galera, ó. Lançou a tabela e agora? O que que essa criança vai fazer? Vai matar a minha azul? Ó. Nossa. Que delícia. Nossa, ó. Galera, quase que essa criança lança as duas no buraco. Isso é pilantra, hein, fi. Ó, mas beleza, galera. A gente tem que deixar essa roxa por último. Aqui eu tenho que colocar o efeito perfeito. Pra não ir de branca, pra gente pegar laranja, ó. Lancei o efeito errado. O que que eu faço agora? Vou ter que pegar essa aqui. O que eu quero fazer? Eu quero deixar a branca na reta com essa laranja aqui, mano.
Pra depois colocar o efeito voltando, entendeu? Não, melhor, não vou deixar na reta. Ó, eu vou colocar travando. Vou até fazer voltar um pouco, ó. Beleza. Eu vou jogar forte, ó. Que a branca vai bater aqui e vai aqui. Ixi, mano. Tô com medo, hein? Ou melhor, mano. Opa, ó. Mínimo efeito aqui, ó. Do brabo. Vamos ver se vai dar certo, ó. Ó, do brabo, galera. Ó, o que que eu disse, ó. Galera, você tem que lançar só. Ó. Se eu jogo mais forte, eu fico trancado na laranja, mas. Galera, aqui lança as forças certinho, entendeu? Ó, aqui é só lançar certinho. Ui, quase que vai no bico, ó. Vamos mandar um. Manda qualquer coisa. Bom jogo, Victor. Quase maningueu da gente aí, mas tá de boa, tá, médico? Maninho não. Não, tô andando como amigo, eu não vou jogar. Ó, galera, olha o tanto de gado me chamando aqui, velho. Acho que esse aqui é amigo, hein, mano. É o RKZ, né, mano? Ah, mas ele sabe, ele é inscrito, mano. Aí não tem graça. Nossa, galera, vamos ter que jogar mais em Toronto ainda, né? Até a gente desbloquear a mesa. Ó, o Rodrigão aí, mano. O Rodrigão do Brabo, ó. Tá quando? Tá na excursão da escola dele, né? Rodrigão do Brabo. Sequência de 10. Ah, não. Pera aí, galera. Pera aí que o bagulho ficou doido agora, ó. Vamos lançar essa saída aqui, ó, da braba. Que, ó, quero três bolinhas no mínimo, entendeu? Vamos lá, ó. Ó. One, two, três, quatro. Ó. Opa, amarelinha, beleza. Uma bolinha já basta. Fechou, mens. Vamos lá. Vamos analisar esse jogo comigo aqui, galera, ó. Aulas, ó. Essa verde é um problema pra listrada, porque ela não passa lugar nenhum, né? Matei eu. E ainda de Lisa eu teria uma bola a mais, que eu matei uma listrada. Então, eu vou de Lisa, mano. O único problema que eu tenho é aquela amarela. Beleza. Amarelinha é um problema. Vou ter que fazer algo para pegar, para solucioná-lo, né? Vou fazer o seguinte, mano. Vou colocar efeito aqui, ó. Aqui, ó. Se eu colocar efeito seguindo reto, eu vou de branca, né? Então, ó. Retorço. Coloco um efeito aqui, ó. Seguindo, como na parede pra ela descer, eu quero que a branca fique lá embaixo, perto da laranja dele, ó. Não passe da linha da azul. Por quê? Porque quando eu for matar essa bola aqui, ó. Tá vendo que a branca vai pra lá, ó? Na linha secundária? Então eu já vou tentar. Eu tenho que ir pra lá com o meu jogo, entendeu? Com a minha branca, na real, ó. Ó, vira a minha secundária. Minha secundária tá batendo na minha verde aqui, ó. Na verde, entendeu? Com a mínima efeito aqui, ó. E uma força boa, ó. Pra bater lá, ó. Nossa, galera, ó. Se liga, galera, ó. Aulas, mano, aulas. Mas agora é o seguinte, mens, ó. Não ficou bom, certo? Eu descolei da hora, mas não ficou bom. O que eu vou fazer? Vou pegar, ó, essa roxa passa no meio de boa. O que eu posso fazer? Colocar um efeito aqui, ó. Vai bater na borda e vai subir, tá ligado? Depois de bater na borda aqui da esquerda, ela vai subir. E vai parar a bomba pra mim pegar aqui na direita. A branca vai vir aqui pra direita, ó. Galera, não ficou bom, por quê? Porque essa verde dele me atrapalhou. Mas, ó. Tá, Mac. A verde minha passa. Então, ó. Jogo fraquinho aqui, ó. Na moralzinha. Jogo um pouco forte, porque senão a minha branca fica escondida atrás da amarela dele, entendeu? Então, ó, posso jogar um pouquinho forte, ó. Pra bater e a bola. Isso, garoto. Assim mesmo. Vai dar uma descida. Fechou, galera, ó. Tá, Mac. Aqui, ó. Eu podia colocar efeito pra trás, mas aí a branca vai correr demais, entendeu? Eu não vou ter controle. Então. Ó, galera, essa preta agora que eu vi, ela tá chatinha, hein, mano? Tá chatinha. Vou fazer o quê? Vou jogar aqui, ó, fraquinho. Beleza, agora eu analiso. Qual é melhor, no meio ou lá no fundo? Eu acho que, galera, se eu matar no meio essa bola que eu fiz travando, eu vou conseguir deixar perfeito pra pegar a preta depois. Então, ó, galera, gasta todos os seus segundos. Vocês sabem que bola no meio não pode jogar forte. Eu coloquei efeito pra trás aqui, mas ela não vai voltar, ela só vai travar, ó. Ó, nossa senhora, galera, ó, perfeito, mano do céu. Ó, não se desespera, tá vendo que ali a secundária dá pra ir de branca no meio? Se eu jogar muito fraco, ia bater na verde é de branca. Se eu jogar forte, vai direto. Então eu jogo com meia força, ó. Nossa, Guilherme, você dá aula nesse jogo, criança. Vou comer até lançar até um nugget, ó. Nossa, negão. Aprende, negão. Ó. Mosquei, ó. Nossa, pegamos um quem, mano? Zé Bonitinho. Ai, que delícia, mano. Galera, ó. Vocês têm que colocar em mente o seguinte:
Nojeira. Você relou no taco? É tchau, entendeu? Você não pode dar mais chance pro oponente, mano. Às vezes é óbvio que vai ter um jogo difícil, que é melhor até você passar pro oponente pra ele abrir seu jogo e você ganhar. Mas, galera, quando você vê que é um jogo fechável, parte pra cima da criança, beleza? Vamos pra cima, velho, vamos pra cima. Entendeu? Você não pode, às vezes você... Galera, às vezes vocês ficam muito com medo do jogo, entendeu, galera? Vocês têm que ter confiança, mano, entendeu? Vocês têm que acreditar no seu taco, entendeu? Se o seu taco da vida real é pequeno e tal, pelo menos do jogo você tem que confiar, né? É isso que o Guilherme acontece com o Guilherme. Galera, ó, bora! Tô fazendo estrada com a boca, mas é isso. Vamos na vermelha aqui, ó. Aqui, galera, o jogo... Todas as bolas estão reganhadas, certo? Essa amarela só passa pra lá, tá ligado? Não, nenhuma boca ela cai pra cá, então... Eu tenho que já ficar ligado nela, entendeu? Às vezes a gente vai matando e esquece. Então, ó, vou fazer um telefoninho do brabo. Certo, ó. Sempre vira o celular pra mirar. Ó, galera, essa marronzinha minha, ó, pode ser uma enganação também. Então, ó, vamos ver. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar a azul. Por que eu vou pegar a azul? Porque com uma bola na boca, eu consigo dominar o efeito, entendeu? Tipo assim, com a bola na boca, qualquer lugar que eu bater ali, ela vai cair, certo? Então, eu consigo ajustar a minha mira pra voltar onde eu quero, entendeu? Galera, meio que assim, ó. Vamos lá. Com a azul ali, ela ia ficar assim, né? Eu ia ter que pegar aqui e a branca, eu não ia dominar tanto a branca. Agora, com a bola no meio, eu posso fazer... Ó, posso jogar assim que ela cai, posso jogar assim que ela cai, entendeu? Mas pra que eu quero isso? Pra mim, ó, aqui, galera, ó, tá vendo que a linha secundária tá pra ela descer? Então, ó, eu coloco aqui, ó, um efeito ainda pra ela descer, ó. Vamos jogar aqui fora, ó. Não precisa jogar com tanta força, ó. Galera, joguei até fraco demais, vai passar, entendeu? Mas eu poderia ter jogado mais forte, certo? Mas aqui, mano, ó, pra você não correr risco de nada, ó, de você jogar fraco e ficar colado atrás da verde, joga um mínimo efeito aqui, ó. Travando, porque a branca vai bater na verde e vai travar ali mesmo, ó. Não joga forte, galera, senão a branca vai seguir lá pra cima, ó. Então, aqui, ó. Ó, eita, pega, ó. Quase que deu merda, hein, mano. Quase que deu merda. Aqui, ó, só pra compensar, vou lançar uma tabelinha que eu não vou nem ficar mirando, criança, ó. O Guilherme é assim que nós lança, ó. Ô, Davidson, ô, Chico Cunha. Chico Cunha, você conhece de oito? Aqui é o Guilherme, não, aqui é a Bruninha PJL, entendeu? Tamo aqui no nível 14, eu tô fazendo estrago com a boca, galera. Nossa, mano, por que que eu fiz isso, galera? É o pelo do lobo mau, galera, que tá na minha boca. Ixi, criança, postura. Ó, galera, vamos, já ganhamos 3, é isso ou duas? Acho que foi 3, né? Vamos mais, ó. 12 minutos, vamos mais. Provavelmente aqui a gente só vai jogar em Toronto, né? E vocês viram, galera, aqui, ó, só brasileiro, mano. Nossa, galera. Nossa, galera, não tem coisa mais tesuda que ganhar de brasileiro pra mim, mano. Na moral, não é nada, não é tipo assim. Ai, mas tipo assim, mano. Pra mostrar que o Brasil vem forte, entendeu? Nessas Olimpíadas aí. Ó, vamos lá, galera. Galera, sabe o que eu tô com uma ideia, galera? De criar um canal. Um canal secundário. O que vocês acham, mano? Comenta, mas é o seguinte, eu quero que você comenta sobre o quê, entendeu? Porque. O comentário que tiver mais like, eu vou criar o canal e no próximo eu já vou divulgar e vai ter gravado o vídeo já, entendeu? Então comenta aí, na moral. E quem eu gostar da ideia vai ganhar um salve. E comenta o nome também. Galera, aqui eu matei duas lisas. Essa aqui, ó, tá ruim, certo? A laranja só vai passar lá, mas enfim. Eu vou de listrada, beleza? Porque tenho mais bolinhas pra trabalhar, certo? Então. Galera, às vezes eu já era assim, você fica na fissura, tipo assim, ai, matei mais, ai, que delícia, eu vou nessa aqui mesmo. Não, galera, não é assim não, mano. Você tem que ir nas bolinhas que estão mais fáceis, ó. Vamos fazer o seguinte. Essa amarelinha tá chata, né? Mas eu vou pegar essa marrom, que eu acho que tá mais chata que a amarela. Galera, tente o mínimo relar nas bolas do oponente. Ai, como assim, Guilherme? Ai, que você disse. É, galera, eu digo assim. Não mexa no jogo do adversário, entendeu? Porque às vezes ele tem bola colada, aí você vai descolar, entendeu? Ó, galera. Eu vou fazer o seguinte. Essa amarela, ela passa aqui. Então, beleza. Vamos. Mire certinho, ó, galera, ó. Uma tacada difícil aqui, mas ela cai, ó. Beleza, aqui cai.
Vou colocar um efeito travando aqui, ó. Beleza. Agora, galera, eu vou pegar essa verde já, ó. Essa verde aqui já, certo? Galera, ó, pense em toda tacada. Sabe o que que eu falo? Se você quer aprender os efeitos, toda tacada os efeitos. Demorou? Você vai falar, ai, não, toda tacada os efeitos. Mexe nessa bola bem gostoso, entendeu? Então aqui, ó, se eu talvez não colocasse efeito, ia ficar atrás da marrom dele ali, entendeu? Ó, aqui eu coloquei um efeitinho pra depois dela bater na borda, ela desce, ela ir, ela... Não subir, no caso, não ela descer, ela não subir, entendeu? Então, mens. É isso, ó, aqui, mens, ó. A preta vai passar lá em cima, certo? Já observei aqui, ó. O que que eu faço, ó? Se eu jogar aqui, ó, do brabo aqui, ó, vai passar perfeito, ó. Eu não preciso jogar... Às vezes eu vou querer jogar perfeito, colocar um efeito aqui e tal, aí eu vou e fico trancado. Então aqui, ó, só empurra a bolinha no buraco, ó. Que lá no fundo ela vai lançar perfeitamente, ó, entendeu? Galera, vira o celular toda atacada, demorou. Aqui, ó, é checkmate aqui, né, só. Checkmate, Lucas, ó. Manda um desse aqui ainda, ó. E é isso, criancinha. Ninguém aguenta com a Bruninha. Opa, mais um jogo. Opa, chamou pro X1. Adiciona como amigo, criança. Vai adicionando como amigo pra liberar o chat. Não adicionou, eu acho. Não vai liberar. Mas vamos lá, galera. O maninho chamou pro X1 aqui, ó. Nível 22, a criança. Vamos macetar nosso nugget aqui, ó. Au. Que delícia. Ó. Aquilo que eu disse. Não matou nenhuma. Você tem que pensar assim, o jogo é meu. Galera, observe esse jogo, ó. Essa azul é um problema. Ó, o jogo tá colado só nesse canto aqui, ó. Essas bolas e essas aqui, ó. Que tá atrás da preta. A azul não passa. Só que a amarela passa. Então, ó, pode jogar na amarela, ó. Já vou desbloquear a minha azul, entendeu, ó. Não desbloqueia. Ixi, mano. Aqui foi um... Galera, às vezes presta atenção. Você viu que eu matei duas bolas? Às vezes você matou a que você queria, mas a outra que você jogou caiu primeiro. Aí você vai designar logo, entendeu? Então presta atenção, mas nesse caso não aconteceu. Ó. A azul passa aqui tranquilamente, ó. A única boca que ela ia cair, então ó, a gente tem que pegar ela, entendeu? Efeito travando, galera. Que nem eu disse, mano. Você quer aprender os efeitos? Você tem que usá-los. Tem que aprender na prática, ó. Toda tacada, você coloca o efeitinho, beleza? O efeitinho que você acha que tá certo. Quando você for ver, mano, vai virar um automático. Homens, aqui eu vou jogar na roxa. Feito aqui, ó. Pra ela bater na borda e vir um pouco pra baixo. Eita porra, não, mano. Não acredito que eu fiz isso. Putz, mano. Não, não, criança. Eu nem vi o que eu fiz, mano. Nossa, criança, Guilherme, você é um lixo, mano. Ah, mano, perdi a partida, mano. Eu não vi o que eu fiz, velho. Achei que tava mirando certo. Acho que bateu na minha própria bola, né? Putz, mano, olha a minha sequência, vamos ver. Sequência de 13, mano. Aqui já era, né, galera? Ó, um jogo desse. Ó, assim talvez você vá bater no bico, talvez, hein, ou não. Nossa, galera, ó, é esse tipo de erro que você não pode cometer. Galera, vamos observar a preta, ó. A preta não passa em nenhuma caçapa da esquerda aqui, certo, ó? Não tá passando nenhuma. E a minha bola mais próxima dela é a marrom. Então o que eu tenho que fazer? Deixar a marrom por último, entendeu? Deixar a marrom por último, ó. Bora, criança. Vamos lançar aqui, ó. Tivemos um errinho ali que quase foi fatal, né? Você não pode cometer esse mesmo erro, galera. É o seguinte, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço, entendeu? Então, do brabo. Ó, fechinho aqui travando pra quê? Vamos pegar a marrom lá no fundo, ó. Marrom, cor do quê? Cor do meu baroso, ó. Pronto, tá na reta. Só empurrar a bolinha aqui agora, ó. Beleza. Agora a gente vai lançar até uma tabela, ó. Lança. Lança, ó, maninho. Vou falar. Vou fingir que eu não sei tabela, ó. Vou fingir que eu não sei tabela, ó. Quando tiver... Vamos ver se ele vai mandar algum chat. Quando tiver acabando a sorte... Quando tiver acabando a sorte... Quando tiver acabando o tempo, eu vou jogar, ó. Vou te criança. Não falou nada, mano. Então vamos lançar nessa tabela, nessa criança. Ah, mandou chat rindo, né, criança? Então toma aí a risada aí, ó, seu comedinho, ó. Aqui é o Gui, aqui é a Bruninha pra JL, entendeu, mano? Ah, agora, né, ri por último, ri melhor, entendeu, criança? Ó, galera, vamos, ó.
Não, 19 mil tá bom, galera, ó. Começamos com quanto? 390, né, galera? A gente jogou 4 partidas, eu acho, né? Então, estamos com quase 1 milhão de ficha, cara. 1 milhão de ficha. Não dá pra gente jogar na de Cairo, né? É, falta uma partida, né, galera? Então, no próximo vídeo, a gente vai entrar em Cairo já, beleza? Entrar em Cairo. Então, galera, tá gostando da série? Deixa o like. Eu vou criar a playlist da Bruninha PJL pra quem perdeu aí, ó. Essa conta que comecei do zero. Todas as partidas estão registradas, beleza? Vai no canal e assiste do começo, ok? Vamos levar essa conta aí, não sei até quando. Fechou, galera? Então, comente aí a sugestão pra mim criar o meu segundo canal, ok? O que tiver mais like, é o que eu mais gostar, eu vou mandar um salve lá no outro canal quando eu criar. E, galera, já sabe, né, mano? Quer comprar a ficha? Só semana que vem agora, beleza? Hoje é dia 2. A gente vai voltar a vender só dia 6, porque muita gente tá comprando, galera. Obrigado a todo mundo que tá comprando aí, fechou, mano? E é isso, galera. Quer aprender a jogar Tibapô, já sabe. Primeiro link da descrição aí. Tem o meu treinamento, ok? E é só isso, galera. Um grande abraço pra todos vocês e fui!